Tchau. Se preparem. Se prepara que nós vamos pular aí dentro, mano. É o trem bala, porra. Vai se fuder, rapaz. F3N1's the best beatmaker of the world. Eu tô pesadão de ponto 30, ponto 50, caralho. Então, por que não peitaram? Porra, tomar no cu, rapaz. Nós vamos pular aí dentro, hein. Se preparem, the best beat maker of the world. One's the best beat maker of the world.